os meus putos no café, eu fumava leites. Muito mais pai, estou que nights, tudo em paz, não há feitos. Só na máquina a bater recordes, somos lords sem competição. Noites de verão, birra na mão, para os meus putos que fazem da rua o universo, por que representa. Mais um verso, obrigado pelos bons momentos. Conversa da treta, dá sempre para curtir, mesmo quando não há cheiro. O meu pedão representa, estás na boa. O pedão não me arrebenta, estás na boa. É tudo bom, não há stress, estás na boa. Estás na boa, estás na boa. Quando o meu people se apresenta, estás na boa. Cada linha arrebenta, estás na boa. É tudo bom, não há stress, estás na boa. Estás na boa, estás na boa. Para os meus roots a cumprir pena na prisão, mantenham forte e constante, aguentem a pressão. Com cruza na mão, estamos cá fora à vossa espera. A amizade é forte, mas ninguém nos espera. Para os meus roots a lutar pela vida lá fora, só as fotos já não chegam e eu não vejo a hora de ver o people todo, todo o people reunido. Nem que seja por um dia sem um segundo perdido. O meu people representa, estás na boa. Porque a doninha arrebenta, estás na boa. É tudo bom, não há stress, estás na boa. Que? Estás na boa, estás na boa. Quando o meu people representa, estás na boa. Porque a doninha arrebenta, estás na boa. É tudo bom, não há stress, estás na boa. Que? Estás na boa, estás na boa. Para todos os putos da nossa geração, a doninha para vocês em qualquer situação. Só Deus sabe como sabe, sabe tão bem. Um encore hardcore para partir, a louça todo, o people todo a curtir. E o resto que se... Parece que me vi, é mesmo assim. Quem é que foi? Não te rias de mim, irrita para mim. Perdão do elemento, do andamento, esteja fora ou esteja dentro. Por turma no cumprimento. O meu people representa, estás na boa. Que a doninha arrebenta, estás na boa. É tudo bom, não há stress, estás na boa. Que? Estás na boa, estás na boa. Quando o meu people representa, estás na boa. Estás na boa, estás na boa. É isso aí, rapaziada. Esse é o Bois da CDD. Alô, Cidade de Deus. Me liga. Presta atenção. Vamos que vamos. Deixa comigo. Sou morador da favela. Também sou filho de Deus. Não sou de chorar mazelas, mas meu amor perdeu. Sou operário da vida que Deus me deu. Mas se eu chego atrasado, meu alguém já comeu. João, José, Jesus, Mané, Tião, Pelé. Só que Deus esqueceu de olhar a essa gente que não cansa de apanhar. Não vem dizer que a situação é uma questão de trabalhar. Que vai ter nego querendo te advogar. João, José, Jesus. Alegria de pobre dura pouco, nós estamos saindo de cena. Esse é o bonde da CDD, presta atenção. Homem não de brincadeira não, filho chora e mãe não vê. Atividade não servia, olha o processo, olha o processo, se liga.
Segura que é maneco, não aguenta só o calisco, peixe é grande. É isso aí, rapaziada. E Oxalá proteja o caminho de todo mundo. Vai com Deus. João, José, Jesus, Mané, Tia. Neste carro, não é para brincadeiras, é para arrebentar.
frente da minha área. Gastamos o teu grupo de damas tipo tsunami. Ainda não vale a pena negar. Sempre tu vais te dançar ao ritmo do botão. Vais para lá todo o teu shine. Você é dos idosos no som. E deitam também está cá. Nossa é mano, nosso jeito de ser. Nos dá para te acreditar. Nosso jeito, nosso jeito, nosso jeito. Memoriza, isto é flow 212. Ficamos com o ouro, vocês chegam com o bronze. Cali 10, DV, número 11. Rusty na produção, ainda temos DJ Tom. Componentes suficientes para o set. Ao contrário, os elementos, não playamos no inverso. Muita visão, não se limite ao universo. Não precisa, não precisa neste rap quando tiver. Yeah, money got sent up. Hardcore, bounce e beat up, boy, call. Todas são autografadas a cor. Push fogo no beat, tu sentes what, what. Olá pessoal, estamos aqui para mais uma transmissão do Friday the Dota 2 Steel Series Cup. O jogo de hoje vai opor os Dragon Wave aos Paradox. Quem vencer este jogo passa à Losers Final. Quem perder diz adeus ao torneio e fica então classificado em quarto, tendo desde logo acesso aos prémios do torneio. Neste momento as equipas estão a entrar no lobby, ainda faltam alguns jogadores. Assim que as mesmas estiverem prontas a jogar, iremos arrancar com esta transmissão. Até já então, pessoal. Do teu shine, 200 e 12 no som. E deitam também está cá. Master é mano, nosso jeito de ser. Gostava de acreditar. Nosso jeito, nosso jeito, só um dedo. Não vale a pena negar. Só que tu vais te dançar ao ritmo do botão. Mostra lá todo o teu shine, 200 e 12 no som. E deitam também está cá. Master é mano, nosso jeito de ser. Gostava de acreditar. Nosso jeito, nosso jeito, só um dedo. Thank you.
não ter já mais nada para dizer a continuar a escrever é um crime, porque não tem o direito de continuar a escrever se não tem nada para dizer. Hoje em dia são como a pornografia, nem todos dão tusa, porque há uma oferta em demasia, ofensa à filosofia da nossa imensa minoria. Amputo, plagia, fotocopia, pirataria, e o mira faria quem tira a magia original. Aí eu refleto e repete comigo, eu agi mal. Só tu sabes que usaste, e quando o poço tiver gasto, o topo vai caindo e não és bem-vindo como um padrasto. É aí que eu me faz, volto para baixo, com paraquedas, não te curto, como um paiador, não curto moedas. Boy, eu não preciso de regressos com sucessos, eu faço poesia, a maioria faz bem. Esquece os outros, mete os pontos nos is, mete os contos no lixo, só sons bons no disco, ouvis. Consistência, integridade, longevidade na essência, tens de ter paciência. Pus-me na bicha, preenchi a ficha, ganhei uma t-shirt quando ouvi chamar um bicho chamado artista. À primeira vista era fixe ter a profissão, sou vocalista, dou a lista dos que pensam que são. É relativo todo o título, toda a afirmação, sou criativo e digo-lo com toda a estimação. Dicção é importante, mas a tua é ficção, como DJs que eu vejo nos pratos. Mano, micção, sem convicção. Sinto-me à frente, gente tem como influência uma só referência, uma só canção. São imitação da escrita que limita a direção. Solicitação evitam, necessitam correção. Dizem que é tão hip-hop, mas não dizem nada. Vêm com poesia, mas é só fachado. Português não está cansado, eles vêm com o inglês. Eu pratico, praticando a nossa língua outra vez. Seja hip-hop, seja rock, são poetas de cara a rock. Dá um stop, não faz flop, aos poetas de cara a rock. No teu bloco, no teu stop, é poetas de cara a rock. Poetas de cara rock, são poetas de cara rock. Põe a gramática em prática, didática ou dramaticamente, citando técnicas poéticas com estéticas fonéticas, sempre atento ou surpreendente, com métricas à frente para mentes céticas e exigentes. Isto é para todos, não é só para MCs. Isto é para tugas que nunca escrevem na língua raiz. Querem-se internacionais, mas estão cá no país. E nunca são originais, Nova York ou Paris. Eu sempre fui de onde inis. Vocês são de onde é mais jeito. Onde houver mais fama e proveito. E se houver mais grana é aceito. E se houver uma dama com bom peito, pensou que isso dá respeito. Confere e confirma a afirmação, vocês não acordam. Que eu condeno a vossa causa falsa que vocês abordam. Contratos são assinados com condições que não concordam. E as gravatas ficam gratas pelos cravos que se engordam. Não há credibilidade na performance. O microfone não está ligado, isso para mim é nonsense. Não percebo o vosso ponto, no meu som oponho senso. Porque eu escrevo como falo, como sonho e como penso. Dizem que cantam hip hop, mas não dizem nada. Vêm com poesia, mas é só fachado. Português não está cansado, eles vêm com o inglês. Eu pratico, praticando a nossa língua outra vez. Seja hip hop, seja rock, são poetas de cara rock. Dá um stop, não faz flop, aos poetas de cara rock. No teu bloco, o teu stop, é poetas de cara rock. Poetas de cara rock, são poetas de cara rock. Dizem que cantam hip hop, mas não dizem nada. Vêm com poesia, mas é só fachado. Português não está cansado, eles vêm com o inglês. Eu pratico, praticando a nossa língua outra vez. Seja hip hop, seja rock, são poetas de cara rock. Dá um stop, se não faz flop, para os poetas de cara rock. No teu bloco, o teu stock é de poetas de cara rock. Poetas de cara rock, são poetas de cara rock. Hey, eu fiz aquele som! Ridículo, pá! Que nojo, pá! Que... Epá, eu passo-me com aqueles gajos. Epá, estes gajos são daqui, são daqui. É sempre a mesma coisa, pá. Eu... E depois vêm com aquelas letras que epá, não percebo nada, pá. Nunca gostei de rap, pá. De certeza que não foram à escola, de certeza. Oh, não, pá. Não sabem escalas, não sabem escalas. Não sabem nada e depois vêm. É música, é you know, you sing, you are. Olá, pessoal, estamos ainda à espera que as equipas estejam prontas. Peço desculpa por alguma demora. Estão neste momento praticamente prontas. Falta um jogador. Entrar no lobby e dizer que está pronto. Mal as equipas estejam então prontas a jogar, iremos dar de imediato início ao jogo e poderão acompanhar mesmo aqui no Fraglier. Até já! Não é correto e sou mais poeta que vocês. Todos fós do rock, pop e pop escrita em inglês. Com a desculpa que foi a música que ouviram ao crescer. Eu nunca precisei de ouvir hip hop tuga para o fazer. Isso é que dá mais prazer, o meu idioma exploração. Vocês tentam outra língua para tentar a exportação. Querem ser os mundos pelo, querem novos horizontes. Mas aqui o Samuel é madre deus, é dos pontos. Por cá uma identidade, vocês são todos idênticos. São autênticos mendigos vendidos por cêntimos. Não compreendem o meu sentimento e mentem. Tentem jornalismo, não comentem. Vocês fazem turismo de
emoções que os outros sentem. Eu faço culturismo de expressões que todos sentem. Eu estou sempre a par, eu não paro com o novo repertório. O vosso não é atual, é revista num consultório. E é notório que a história não quer a vossa presença. No relatório da Polo, rejeição foi a sentença. Eu sei, nunca convida tipo inox duro. Mais que fotocópias óbvias que eu chamo xerox puro. Vais ver como é, sais a pontapé. Por consulto tipo ufa-se do gajo tipo stress. Um café sem Sport TV com o spot vazio. Não se pode evoluir ao ignorar o desafio. É só preguiça. Muito bem, que tema vais escolher, Jorge? Música. Música. Apesar das vossas boas maneiras, hoje não querem nada com etiqueta não. E protocolo. E quem é que nos vem dar música? Vai a Karina. Karina. That's great, it starts with an earthquake. Birds and snakes and aeroplane. Lenny Bruce is not afraid. To yourself, turn world serves its own needs. Dummy, serve your own needs. Beat it up and knock, speak, grunt, no strength. The ladder starts to clatter with fear. Fight down, high wire and a fire. Representing seven games in a government for hire at a combat site. Left to west are coming in a hurry with the furies breathing down your neck. Team by team reporters battle Trump, tethered crop. Look at that, no plane, find them. Uh-oh, overflow, population common food. What it'll do, save yourself, serve yourself. World serves its own needs, listen to your heartbeat. Dummy with the rapture. Yeah.
Dire Team Band. Radiant Team Band. Sometimes I feel like I don't have a partner. Sometimes I feel like my 10 seconds remaining is the city I live in, the city of angels. Lonely as I am, together we cry. Dire Team Band. I drive on the street 'cause she's my companion. I walk through. Olá pessoal, estamos então aqui para mais uma transmissão do Frale Dota da Steel Series Cup. Eu sou o Shady, comigo está o Stylish dos Northern Guard, antigos My Game Legends. Olá Stylish. Stylish, se calhar ainda não me está a ouvir. Entretanto, estamos então aqui prontos para transmitir este jogo que vai ocorrer os Dragon Wave Esports contra os Paradox. E estava só a confirmar que o micro estava direitinho. Como estava a dizer, este jogo vai ocorrer então os Dragon Wave Esports aos Paradox. Conforme me referi há pouco, quem perder este jogo fica em quarto lugar. Quem vencer vai então disputar Losers Bracket Final contra a equipa que ontem perdeu contra os Kick, os Timber Offlane Pro. Este jogo prevê-se um jogo muito equilibrado. Interessante, temos ali um disconnect, penso que não irá afetar propriamente agora as Pixie Bands. Portanto, prevê-se um jogo muito equilibrado. É bem provável que tenhamos hoje três mapas. E vamos então trazer-vos esses três mapas, se eles acontecerem. A equipa dos Dragon Wave, entretanto, ficou o Darkseer e Magnus, duas picks bastante habituais. O Magnus que é um herói particularmente forte no meio ou no offlane, e optou por banir o Bounty Hunter e o Timbersaw. Do lado dos Paradox, temos o Outworld Devourer e o Lich a serem banidos e a pick do Elder Titan, que também deverá ser meio, portanto deveremos ter um Elder Titan contra Magnus. E eu vou só ver o que é que se passa com o Stylish, porque não parece que ele esteja aí. Team ban. Enquanto temos a pick do Kunkka. Kunkka que está então... será então um carry para o problema da equipa, ou carry ou meio, mas com o Elder Titan no jogo é bem provável que nunca vá então para a safe lane. Portanto, Stelis está-me aqui a dizer algumas coisas, deixa-me só cá ver. Dire Team Ban. Stylish, e agora? Estás-me a ouvir? Provavelmente não. Entretanto, continuam então as picks e bans. Já me ouve o Stylish, está-me agora a dizer. Continuam então as picks e bans. O Faceless Void a ser banido pelos Dragon Wave. Um hard carry. Não temos visto muitos a jogar no torneio, mas é de facto um herói que se estiver muito bem farmado, pode ser então tremendo. Relativamente aos Paradox, baniram o Lifesteal e o Pugna. Boas. Boas, Stylish. Finalmente está resolvido o nosso aqui problema de som. Antes de mais, deixem-me agradecer a tua disponibilidade para estar aqui connosco, pelo menos para este jogo 1. Nada. Obrigado eu, né? Nada. Diz-me uma coisa, Stylish, enquanto estamos à espera que as equipas continuem o seu processo de pick de bans. Tu já conheces estas duas equipas? Já jogámos contra os Paradox no torneio até.
e contra os Dragon Wave também. Jogámos contra os Paradox de Loura Beca, Taixo e os Dragon Wave no, na fase, nos grupos. Empatámos 1-1. E sendo que, esta, que defrontaste essas duas equipas e essas mesmas equipas vão agora defrontar, o que é que esperas? Que tipo de espetáculo é que estas equipas... Sinceramente, acho que vai ser um bom jogo, de ambas equipas. Porque os Paradox são bons também, e os Dragon Name também, portanto, acho que vai ser um bom jogo. Se calhar vai ao 3, provavelmente. Agora aqui no draft, está a ser um draft normal, para começar. Muito, muito normal, comum e pronto. Sim, as Pixie Bands, tirando o Faceless Void, que não tenho visto a ser muito escolhido ou banido, são muito standard, não há assim nenhuma surpresa. Sim, foi um bocado mais esquisito, não percebi muito bem, mas calhar a equipa em geral deve ter problemas com o trabalho, não sei. Vai ser bom draft. Sim, portanto o Rubik a ser picado. Falando um pouco mais dos Northern Guard e de vocês como equipa, Bizarre portanto time. Vocês começaram o torneio como Magim Legends, agora passaram a Northern Guard, agora no fim do torneio. Queres falar um pouco dessa entrada da equipa nesta nova organização, ou pelo menos da adoção deste novo node? Era uma antiga organização já desde o Counter-Strike, que era a segunda melhor organização portuguesa. Eles até tinham uma LAN house que era a melhor de Portugal, se, pelo menos eu acho que a comunidade achava mesmo, porque aquilo era mesmo o high level. Tinham umas máquinas brutais, que aqui o Comando Nord, que é o Reed, que fez uma organização muito boa e agora mudamos mesmo de nome. Ele diz que estava mais habituado a esta família e quis voltar. E nós agora, pronto, vamos treinar e o próximo torneio, se calhar o Frag Leader apostar, vamos entrar outra vez e provar. E, portanto, até porque recebemos alguns elogios e umas críticas, mas nada demais, não é? Faz parte em tudo na vida. Exatamente. Mas portanto estás-me a dizer que provavelmente não vamos ver os Northern Guard na XL, é isso? Isso ainda depende muito também dos jogadores. Em geral talvez vamos à XL, não sabemos. Mas depende também de alguns jogadores. Porque o problema não é só 4 jogadores, porque pode haver um e já não vamos. Entendes? Claramente. Falando um pouco mais ainda da vossa equipa, vocês começaram o torneio no grupo A, qualificaram-se em segundo, estiveram no Winners Bracket, acabaram por cair então para a Losers Bracket, onde depois perderam contra os Paradox. E eu penso que laguei aqui um pouco. Exato, eu parei de subir por um bocado. Ah, era isto, foi um problema de ligação. Mas portanto, vocês estavam no grupo A, estavam no... Depois da Winners Bracket caíram para a Losers Bracket, onde acabaram por perder contra os Paradox. Que balanço é que fazes da prestação da tua equipa neste torneio? Sinceramente, acho que para o tempo que jogámos e sendo este o primeiro torneio competitivo que vamos, acho que foi muito bom. Apesar de muitos ficarem tristes por termos perdido contra os Paradox, mas eu já esperava, se calhar, uma derrota contra eles por terem mais experiência no jogo, já jogarem Dota 1, se não me engano, e acho que foi boa, acho que foi uma boa experiência participar neste torneio. E relativamente às outras equipas que têm participado no torneio, estás surpreendido com alguma das equipas? Houve assim alguma equipa? Eu não conhecia. Sim, uma equipa agora, os Novos Equilibram, os Lynx. Acho que estão a fazer uma boa prestação no torneio. Não sei se eles foram nominados, que até agora não tenho acompanhado muito, mas acho que fizeram uma boa prestação. Sim, os Lynx. E também aí os Kik, eu acho que se calhar os Kik podem ser os vencedores do torneio, porque jogam muitos anos juntos, têm uma boa coordenação e teamplay, e são muito bons mesmo. É, relativamente aos Lynx, foram eliminados pelos Dragon Wave, se não estou em erro. Quanto aos Kik, apuraram-se um tempo para a grande final do torneio, portanto os Kik agora jogam no domingo contra o vencedor da Lowers Bracket, que poderá ser ou alguma destas equipas, ou novamente os Timber of Lane Pro. É uma questão ainda que ainda se vai decidir, e este jogo será certamente muito importante para isso. Sim, os Timber of Lane Pro são muito bons. Eu acho que o midlaner deles, o Kopi, é muito bom. Já joguei com ele várias vezes. Fui uma pick com ele, mas já deu para ver o que é que ele jogava. Eu acho que a equipa dele joga muito bem e se calhar podem ficar no lugar. Mas agora depende mesmo deste jogo, porque acho que este vai ser se calhar um dos melhores jogos do torneio. Sim, e agora que já temos mais algumas picks e bans, entretanto os Dragon Wave escolheram o Rubik e o Gyrocopter e os Paradox escolheram a Naga Siren e o Doom. O que é que te parece? Relativamente à iniciação, os Dragon Wave poderão estar bem, mas aquela Naga Siren é sempre um perigo.
Sinceramente, acho que a nível de assim, o Bolt pode iniciar ali com o ulti da Naga, depois o Bolt do Kunkka, o Doom pode dar logo chute no Gyro ou no Magnus com o Doom, o que vai logo bloquear o RT, ele já não vai conseguir dar counter initiation. Acho que o Rubik vai ser logo queimado, porque se eles apanham o Rubik logo no início, ele morre logo com o ulti do Elder e mais o Bolt. Mas também depende muito da execução dos ultis e do posicionamento do jogo, não é? Claro, até porque este Rubik, se conseguir, por exemplo, roubar o ultimate da Naga Siren, vira totalmente ao contrário. Exatamente. As teamfights. Counter Initiation, praticamente. Exato. E depois temos ali um hard carry já escolhido pelos Dragon Wave, que é o Gyrocopter, que... É um carry muito bom. Laning phase e mid, em todas as stages do game, como o Papa disse, o Gyro é um dos melhores carries do jogo. Ele consegue dar burn em qualquer um, ali com o Rocket. 10 seconds remaining. E neste momento? Agora depende mesmo. Neste momento, se olhares para a equipa dos Paradox, tu tens ali, eu ia dizer 4, mas pronto, vou dizer 3 porque a Naga certamente que vai suporte. Tens ali 3 heróis que podem ir para o meio. Conhecendo os Paradox, porque já contra eles, quem é que tu apostas? Acho que é Kunkka meio. Kunkka meio? Deve ser Kunkka meio, Naga suporte, Elder of Lane e Doom, se calhar safe lane ou jungle. Mas depende mesmo, depende agora da última pick. Ali o Dragon Wave, aquilo já está propriamente dito, vai ser offlane Darkseer, meio Meg, Rubik e Lion Sport e Gyro Safe Lane. Pelo menos eu acho, mas depende mesmo deles, né? Sim, eu também concordo contigo, acho que aquele Darkseer não tem outro sítio para ir a não ser a offlane. O Magnus também deverá ficar meio e deverá ficar uma tri-lane com a Rubik, Lion e Gyro. Vamos ver então qual é a última pica dos Paradox, é o Silencer. Um herói que também tem vindo a ser muito ligado. Sim, penso que Silencer suporte era o esperado. É o esperado. E o meu PC deu um pequeno break, está tudo em ordem. Mas sim. Também é. A picar. E portanto, vamos ter o Kaz no Elder Titan, o Patrão no Kunkka, o Unreal na Naga, o Thunder no Silencer. E no Doom vai ficar o Fictaras. Aqui um pãozinho. Entretanto, permitam-me relembrar, pessoal, este jogo é contar para a quinta ronda da Losers Bracket. Quinta ronda deste torneio do Frag Leader Dota 2 Steel Series Cup, um torneio patrocinado pela Frag Leader e pela SteelSeries e pela Imperium Multimédia, a quem mais uma vez agradecemos todo o apoio neste torneio. Estamos então agora com um pause e já ali uns pings. Já ali uns pings ali no bot, deve ser se calhar para dar o lock no campo. Não sei quem está a dar ping, sinceramente. Deve ser ali o Lion. É, pela cor é o Lion. Deve ser o Lion a dizer para dar ali block. Provavelmente um agressivo, mas não sei. É. Eu acho que devem se calhar só bloquear o... Mas não sei, sinceramente, acho que o Lion é muito squishy para ir uma agressiva. Apesar de ter dois disables, que é ali o X e... Sim, mas não podemos esquecer que o Lion, além de ter esses dois disables, também tem aquela habilidade de retirar mana ao adversário. E isso Exatamente. É também muito importante para impedir algum tipo de harass e algum tipo de gank. Portanto, se estiver ali aquela jungle bem guardada, poderá ser uma trail lane bastante, bastante eficaz. Temos agora aqui o Fictarex perguntar se pode dar go. As equipas estão aqui ainda um pouco lentas para começar, mas parece sim, que vai começar agora. Vamos então ter no lado dos Dire os Dragon Wave com o Psycho no Darkseer. O Grand Son of Magnus, que tem que confirmar o nome. Acho que é o Ardol. O Ardolão. Temos o Glossy Banana de Gyro, temos o Rusty de Lion. E é uma agressiva. E é a tal agressiva que estávamos a falar. Na safe lane. Então agora ali com um Darkseer na safe lane vai ser um mecha muito rápido e provavelmente vão puxar rapidinho mesmo. Exato. Relativamente aos Radiant, em que vão estar então os Paradox, temos a Trilane com o Doom, a Naga e o Silencer, sendo que está o Unreal na Naga
o Fictor X no Doom e o Tender Vigilant no Silencer. No meio vai estar então o patrão com o seu Kunkka e na offlane vai estar o caso de Elder Titan. Vamos ver o que é que as equipas fazem. Para já, a nível de wards, não houve, ninguém arriscou muito. Estão ali os três jogadores do Dragon Wave. Mais defensivas, por causa dos ganks. É, as equipas com alguma... Lima por parte dos Dragon Wave. As equipas a mostrarem alguma cautela, sabem que todas as kills vão ser importantes. Apesar de ontem termos tido um jogo verdadeiramente louco entre os Kick e os Top, onde houve mais de 130 kills, não me parece que este seja um jogo que vá pelo mesmo caminho. Mas vamos ver. Temos agora ali um ping no bot, já ali a ward da Naga. Exatamente, aqui uma ward defensiva por parte dos Paradox, mas já temos aqui a ward do Rusty, entrar com o Wiper Stone. Encontram-se aqui os jogadores, mas não me parece que vai haver nenhum tipo de engage. Entretanto chegam os creeps e vamos então começar este jogo. Onde temos já aqui os primeiros farms. O Kunkka para já a trabalhar bem nesse aspecto. Na top lane temos o Psycho então aqui contra o Kaz. Exatamente, com o Elder Titan, vai ser um duelo interessante. E na safe lane neste momento, com a lane um pouco mais puxada. Para... está ali a meio, mas poderemos dizer que está um pouco mais puxada para o lado dos Zyre. Estão ali as três equipas ainda a tentarem fazer algum a tentarem ajudar o seu carry a farmar. Bem ali o Lion a fazer lá está o spell da mana. O mana drain basicamente é isso. No creep, portanto a não arriscar muito e a ter ali a mana sempre cheia. Relativamente ao meio, temos aqui o Magnus a passar algumas dificuldades, já está ali a menos de metade da HP. Exatamente, o Tidebringer vai deixar muito o Magnus muito em baixo, portanto ele vai ter que recuar da lane na maioria das vezes, o que vai ganhar mais experiência o Kunkka. E vai dificultar muito a tarefa dos Dragon Age, porque como é mais que sabido, esta mid lane é sempre fundamental e principalmente num jogo tão equilibrado, perder a mid lane pode significar perder o jogo. Portanto, a lane está novamente um pouco mais puxada para o lado dos Dire. Tenta ali o Glossy Banana farmar, isto para já está a fazer um trabalho bastante razoável, com 8 last hits e 5 denies. Temos aqui o Art Style a receber a sua bottle. Ali no top uma troca da Res, por parte do Darkseer e o Elder. Sim, o Darkseer vai estar... Acho que o Elder não devia arriscar muito, sinceramente. E o Darkseer, o Psycho, vai estar provavelmente constantemente a fazer a Res no... No caso, pondo ali aquela bolinha nos adversários. Mas também, no caso, não precisa de matar, acho. Só precisa de ganhar XP e depois. Sim, o Elder. Contribuir nas teamfights. O problema de contra quem joga contra o Elder Titan é esse mesmo. O Elder Titan não precisa de muito. Massam ali a bot. É, temos aqui as duas equipas, mas não. Aí. Não me parece que vão trocar muito, a não ser que atenção, o Fictor X começa a ficar sem mana, mas nada de muito grave. Exatamente. Estava eu a dizer então que efetivamente não tem havido. O problema de quem joga contra o Elder Titan é que o Elder Titan não precisa de muito farm. Ele só com os levels fica um herói muito forte e poderá ser depois um problema se não baixa tanto. Agora aqui no meio, mais um bocadinho da wrestling pelo patrão. A dar o Tidebringer, o Torrent, o Tidebringer, já me enganar. Acontece. Dá ali também o seu Shockwave. O art style, mas nada muito grave. Aqui na botlane ainda também tudo muito calmo, as equipas trocaram ali há pouco a rest, mas foi apenas mesmo para dar ali o sinal. Acho que aquela ward ali não bloqueou o campo. Não, o campo está, não o campo está aqui direitinho. Exatamente, tinha que ser posicionada mais para a frente um bocado. Atenção, aqui mais um rest hit na botlane, nada de grave, no top continua. Aqui agora o Darkseer a puxar a torre. A puxar a lane, peço desculpa. Vai ser um bocado complicado saber de onde é que vai sair o Force Blood, sinceramente, porque. Ambas as equipas estão a jogar passivo e. E depois, além das equipas estarem a jogar passivo, tirando aqui na bot lane, têm estado basicamente uns em cima dos outros. Eu tenho andado a saltar de uma ponta para a outra, mas. Exatamente. Se isso acontecer. Se eles apanham o Lion, na minha opinião, se o Lion é apanhado, ele morre. Vamos ver. O Lion é muito squishy, como eu disse.
e tem pouco armor. Sim, é muito fixe, mas é um suporte que dá muito dano, portanto, se ele se posicionar atrás... É bom, sim, é bom. Se ele se posicionar bem... Ele tem dois disables, isso já é muito importante. Olha aqui no meio. No meio temos então aqui o patrão e o artstyle a trocar hits. O patrão está ali um pouco mais em dificuldades. Ele não pode arriscar. E provavelmente o artstyle vai cair, não sei, ali com 150 de HP. Por muito pouco. Ele no bot houve mais ação também. Já está a ver, será que agora vai ser o first blood ali no bot? Ah, parece-me que sim, parece-me que o Tendra Vigilante não tem grande hipótese. E é o first blood a favor do Dragon Wave. Entre ali o Victorex a tentar conseguir dar alguma defesa, tentar alguma trade, mas está sozinho para 3. Não podia arriscar, exatamente. Não pode arriscar. Primeiro, first blood então para os Dragon Wave. Aquele gol extra, certamente a ser agradecido. E a ser exatamente aqui na botlane, conforme previas, mas em vez de ser no Lion, foi então no Silence. E agora o Kunkka vai gankar, agora eles têm mesmo que ter cuidado por causa do bot. Mas o Magnus já deve ter dito que ele está SS, portanto, e agora o Magnus vai ter ali uma farmzinha no meio, vai ser uma excelência para ele. Vamos lá ver o que é que acontece. A Naga ainda está atrás. Under attack. Agora uma smoke gank ali. Deve ser para dar backstab, provavelmente. Vamos ver o que é que fazem então aqui os Paradoxals, tendo-se ali posicionar. Os Dragon Wave suspeitam que alguma coisa não está lá muito certa e recuam um pouco. Exatamente. E entretanto já passou ali a smoke toda. O Glossy tem que ter cuidado agora. Sim, o Glossy está ali um pouco fora de posição. O patrão ainda está a beneficiar da smoke, mas não vai provavelmente acontecer este gank. Se bem que está ali a dar o Unreal Weight, ninguém cai. E agora vai ver o Magnus também rodar, agora tem que ter cuidado, porque o Magnus está a 6. Está a 7, o Magnus está a 7. Vai parecendo ficar ali muito baixo da HP. Entra agora ali o barco do Kunkka em cima dos jogadores dos Dragon Wave. Está ali muito pouco HP, tanto o Glossy Banana como o Rusty. Mas a verdade é que só caiu a Naga Siren. Portanto, só... Ficaram a perder os Paradox, na minha opinião, ficaram a perder. Porque o Kunkka saiu muito do meio, demorou muito tempo a gankar e não conseguiram nenhuma kill, portanto. Não só não conseguem nenhuma kill, como perdem farm e não conseguem matar nenhum herói do Dragon Wave, portanto, perderem claramente esta fight. Portanto, é um investimento, vamos lhe chamar assim, que não saiu bem. Exatamente, e uma kill ali para o Mago. Magnus que aproveita certamente esta kill para tentar ganhar alguma vantagem sobre o patrão, que lhe estava a dar muito trabalho. Aqui ainda na... E como tu podes ver, os que têm kills são os que precisam mesmo ter kills, que é o Magnus e o Gero. Sim, eu posso mostrar isso então aqui ser muito bom. Ao pessoal. Relativamente, Network neste momento, apesar de ainda ser muito cedo, as kills lá está a beneficiarem os Dragon Wave. Dragon Wave, exato. A nível... Gold e XP, os Dragon Wave estão à frente. Sim, por cerca de 1500. E agora um gank aqui no meio. Aqui no meio, exatamente, o Rusty e o Hyperstone estão ali atrás do patrão. Levanta agora o patrão, o Hyperstone. Sai ali também o Shockwave. O Rusty tenta ajudar àquilo. Um bom... estava a faltar o nome, mas foi ali o Magnus. Consegue finalmente levar o Kunkka. Mas o Kunkka também ainda levou o Magnus. Agora entra também o Unreal, leva mais um. Está ali em grandes dificuldades o Rusty. E consegue recuar ali com a ajuda da torre, sendo que é dado um pause pelos Dragon Wave. Que já correr melhor esta fight para os Paradox. Os Paradox. Exato, foi um bom counter gank agora aqui no meio. Uma boa rotação e boa comunicação, notou-se bem, mal eles foram gankar overlog os TPs. E foi dos TPs, foi o essencial, senão ia demorar mais. E ambos são suportes, portanto. Boa rotação. Conseguirem levar ali o mid laner dos Dragon Wave, mas também perderam o seu. Mas tendo em conta que houve um initiate de 3 homens no patrão, não diria que tenha sido uma má fight. Entretanto... Mas também dividiram um XP por 3, portanto. Tanto que eles dividiram um XP por 2, os Paradox. Ah, e atenção, agora aqui uma, ficaram a ganhar. Uma e agora boa kill. Exatamente, uma boa kill do exatamente. Caso no Lion, lá está, o Lion na ser squish e a parceria jeito para o Spirit do Elder Titan. Isto agora é que é mesmo perigoso, o Elder a ter kills. Tendo agora posta ali uma sentry por parte dos Dragon Wave para impedir qualquer tentativa de gank ali no meio. O resto das leis. O Saika também já está perto do Mecha. É,
Temos agora ali o Epperstone a levantar o caso, vamos ver o que vai acontecer, sai ali muito dano em cima do caso, o caso em muitas dificuldades vai provavelmente cair, não se vai conseguir escapar e aquilo vai a favor do Art Style. Mais uma boa kill para o Dragon Lee e mais uma kill para o Magnus, que tanto precisa das kills. Temos ali o Unreal a tentar aproveitar para farmar alguma coisa, já que a nível de carries não estava ali ninguém naquele momento. Chega agora o Fictarex, mas não está propriamente muito interessado no farm neste momento. O Psycho está a farmar tranquilamente. E vai apanharem ali o Tender Vigilante no bot. É, exatamente, ainda consigo. Fica um fight. Fictarex tenta fugir ali, mas está muito pouco HP, é provável que acabe por morrer. Mas já caiu entretanto o Silence. Eu acho que o Magnus está a dar um overextendzinho, que ele está ali com o Doom. Aí já apareceu agora aqui o patrão e o caso, o Magnus a ser apanhado fora do sítio, vai provavelmente morrer agora ali com o barco. Excelente barco agora por parte do patrão. Entretanto, o caso consegue também levar o Gyrocopter, portanto o caso a fazer um ótimo trabalho. Tenta fugir dali o Epperstone e o Psycho e o Rusty, e parece que vão conseguir, porque o Rusty apanha agora ali aquela Ace Rune e recua dali para fora. Estão a ser umas boas fights aqui, ambas as equipas, a beneficiar um bocadinho ali na parte da Dragon Wave, que ficam sempre com uma kill a mais, mas também vão jogar bem os Paradox. Sim, e o caso acho que ainda não morreu, vou só confirmar, e já tem ali... Mas na minha opinião, eu acho que quem tem melhor late game são os Dragon Wave, porque tem Magnus e Gero, e também o Aldo Seer, o Rubik também pode gamar os ultis, portanto... Sim, mas a questão é que este jogo... Em princípio irá, eu penso que também irá para o late game, mas tudo vai depender de como as equipas se vão aguentar no mid game. Eu acho que se por algum motivo uma das equipas comete um erro mais crasso, uma teamfight perdida, um roche nadado à equipa adversária, não vamos ter propriamente um late game, vamos ter um jogo relativamente rápido, porque as equipas são boas e certamente que vão capitalizar os erros das outras, da adversária. Sai dali o trapo da Naga, o Rusty está ali a levar muito dano dos creeps, mas conseguiu. E ali uma rotação de 3 de Dragon Wave. Dragon Wave a virem por... Possivelmente vão apanhar. Vão apanhar aqui os dois, o Unreal. A virem aqui pela jungle a apanhar aí o Fictarex. Sai ali o ultimate da Naga a deixar fugir então o seu carry. Há ainda aqui umas trocas de hits entre o Psycho e o Tender Vigilance, o Epperstone também dá dano e acaba mesmo por cair o Tender Vigilance. Sai dali o Unreal e o Patrão e mais uma kill a ir a favor dos Dragon Wave. A começarem bem este jogo e a ganharem este momento. Rubik, acho que... Não, foi o Spirit que pensei que tinha tirado o ulti do Elder. Mas o Spirit também não é mau, sinceramente. Vou mandar para puxar a lane. Sim, o Spirit, um bocadinho da rest. O Spirit já matou dois heróis do... Acho eu que dois heróis do Dragon Wave, portanto é muito bom. Portanto o patrão consegue antipar-se ali na runa. Leva ali o stun por parte do Magnus, vai provavelmente cair, sem grandes hipóteses, o Rusty. Acho que foi um bom ulti do Magnus, porque é uma kill, mas ali o ulti do Lion... Foi chamado overkill. Já estava para esse 50 de HP, exatamente. Foi o overkill, não era necessário, mas pronto, eles a quererem foi garantir aquela kill. E agora... Mas que ainda foi no pânico, estavam todos no TS ali a falar e ele deu o ulti no meio da confusão. E neste momento a tentarem dar ali algum dano nesta torre, recuarem... Eles já têm mecha, exatamente, eles já podem... Se eles tivessem mecha, iam puxar. E aqui estão eles. Entretanto temos aqui... Fai Mendoto. As equipas ali concentrarem-se no meio, vamos ver quem é que dá o initiate, se é que vão dar initiate. Os Dragon Wave têm ali alguma visão, umas sentries, portanto estão a ver o que os Paradox estão a fazer. Está aquela sentry a ser muito eles importante. Eles pingam agora ali a ward. Vamos ver, eles a saírem ali todos do alcance dos jogadores dos Paradox e vão aproveitar para tentar puxar mais um pouco esta lane. Eu acho que eles deviam ir smoke e gankar ali o Glossy porque ele está a farmar muito bem. Possivelmente vai ser um monstro late game. Olha, o patrão e o patrão Infectarex vem agora, os dois aqui para a bot lane, mas o patrão a vir fazer uma espécie de segurança, só mesmo a garantir que não havia ali nenhum gank ao Doom.
Enquanto isso, mais uma vez, o caso volta para o meio, tenta também aumentar o seu farm. E temos o Unreal a comprar uma smoke, portanto em breve devemos ter uma tentativa de gank por parte dos Paradox. Apesar de muitas kills, acho que o jogo está a ser um bocado passivo. Visto que ambos têm um lineup um bocado agressivo e está a ser um jogo um bocado passivo. Mas também ambos não querem arriscar, não é? Sim. Perder um jogo significa muito. A questão é essa, é que as kills têm sido feitas, mas têm sido um kill de oportunidade, não têm sido... Tivemos uma ou duas smokes, mas... Exatamente. Um erro cometem, eles vão logo em cima. É, não tem havido propriamente uma grande tentativa de gankar. E isso a levar então àquela tal calma que tu estavas a falar. Com isto tudo, quem está contente é o Glossy Banana, que já leva 71 last hit, está a distanciar-se. Exatamente. E bem, dos... E vai fazer ali os dramas BKB, provavelmente. Ou se calhar só comprou um bracer para ficar mais tanque, mas provavelmente isso é uma BKB. Entretanto, o Kaz tenta ganhar os seus levels, que ele tanto precisa aqui no meio, a defender com o Paul, também esta torre. Na bot lane não está a acontecer muita coisa, isto está aqui agora o Doom a tentar aumentar um pouco o seu farm. O Lion é que está ali a proteger e é apenas a impedir que eles deem, portanto... Exatamente, o Lion está a jogar bem, está ali a negar o farm, é. Com um bocadinho da res. Entretanto estão aqui três jogadores de Dragon Wave no meio, vamos ver se eles tentam fazer alguma coisa. Mas também já estão aqui três jogadores dos Paradox, portanto das equipas, a tentarem sempre não deixar os seus heróis sozinhos em posições delicadas, a jogarem muito juntas. As exceções são mesmo com os offlaners. Agora aqui uma Initiation, pela Naga, exatamente. A ganhar 3. Sai ali o ultimate do Elder Titan e o Warp, espetacular ali aquela kill no Rubik. Tentam ainda levar ali o Psycho, mas vai sair ali o ultimate do Gyro. Que sai também o Gyro ali para cima do caso, acaba por morrer. O Tender Vigilant tenta fugir ali, está muito pouco da HP, vai conseguir, vai. E... As 16 da HP. As 16 da HP. Só strike, please. Portanto, uma boa fight aqui. Não sei. Quem é que, por exemplo, acho que é Paradox, se tiveram... Espera aí, que ainda temos aqui, o Unreal acaba mesmo por cair, o Victrex também está em dificuldade, vamos ver se o Glossy Banana consegue fazer alguma coisa, não faz. Saiu também aquela wall do Darkseer, mas acabou por não ser propriamente eficaz. Notou-se muito bem a coordenação naquela teamfight dos Paradox, com o Tina Naga, aproveitaram tudo muito bem, o ulti do Elder, o Bolt do Kunkka, mas agora deram um bocadinho de overextend, continuaram na lane e não valia a pena, porque agora o Jaga não é bom ficar a ganhar. É, e esta torre vai provavelmente cair, e como tu disseste, houve ali muita coordenação por parte dos Paradox, foi muito bem jogado. E atenção que as equipas estão aqui novamente a juntar-se ali um pouco no meio. Aquela torre ainda dura, não sei por quanto mais tempo, mas parece-me que não vai durar muito mais tempo. O Quark a cair mesmo em cima do Brassy Brassy está ali prestes a morrer. A Naga está ali... Muito bem jogado pelo Rubik. A cair o Unreal e o Patrão. Os Dragon Wave neste momento irem atrás dos jogadores dos Paradox. Os Paradox tentam... O Hyperstone agora, excelente mesmo, roubou o Bolt do Kunkka e deu certinho. E com isto também acaba por cair o Kaz e os Dragon Wave nesta teamfight conseguem 3 kills e não perderam nenhum homem. Vão garantir certamente esta torre. Tudo do jogo estar a early game ainda, vai ser muito difícil agora para os Paradox para recuperar. Porque os Dragon Wave têm uma melhor equipa, na minha opinião. Para ir mid e late game, portanto. E agora com 2 torres já tem mais map control, portanto. Mas ali o Victor a conseguir a red todo. O Victor a... Conseguiu levar ali uma torre? Não levou, só deu ali algum dano, mas nem sequer levou a torre a meio, portanto a torre ainda está relativamente bem. Mas sim, como tu estavas a dizer, um erro dos Paradox, um overextend, a custar-lhes ali algumas kills e uma torre, portanto... O quão importante é neste jogo as equipas manterem o equilíbrio necessário para não cometer erros. Virou de cima nesta fight. Mas ambas as equipas têm uma boa coordenação, nota-se mesmo bem. Eles jogam há um tempinho. Agora ali o Magnus a falhar o seu RP. Victorex a fugir, a pôr ali uma carinha. Sim, mas o Fumas falhou. Não conseguiu apanhar ali ninguém. E com isto, olha, o Gyro está aqui tranquilo, já leva 100 last hits. E há aqui uma tentativa dos Paradox puxar desta torre do meio, mas é dado o Glyph. Com licença, pessoal.
portanto, neste momento, os Paradox continuam sem conseguir levar torres, têm 6 kills de desvantagem. O Jairo acabou agora o seu BKB, portanto, significa que nas teamfights vai estar muito mais forte. E agora vai ser um bocado mais difícil ali para... Agora ele está a fazer o Elm, o Flaminator, provavelmente. Está a começar ali a fazer stacks e agora é que o jogo mesmo preocupa-se mais para os Paradox. Porque ali com os stacks para o Jai é mais farm para ele, mais itens. E agora se calhar vão puxar meio. Mais uma vez ali uma... Não, foi uma tentativa. Uma tentativa do Magnus dar iniciação, não correr bem. A nível de... E lá anda morrendo bot. Incenar da Naga. Eu não consegui apanhar essa kill. Usaram o Dome. Dyer's bottom tower. E agora vão levar a torre, provavelmente. Estão aqui os dois heróis e vão certamente tentar levar a torre. Não há tentativa de defesa por parte dos Dragon Wave. Estava eu a falar que... Exatamente, ninguém tem TP. Estava eu a falar que até esta torre ir down estava uma diferença de 5k de XP para os Dragon Wave e 5k de gold, mais ou menos. Agora com esta torre essa diferença vai diminuir, certamente. Mas lá está, temos aqui... Diz? Os Dragon Wave ainda continuam a liderar em XP e gold? Sim, a liderança não ficou afetada apesar da torre. Mas lá está, a nível de itens não há aqui... Temos o Elder Titan a tentar acabar a Mecha, ainda não está. Temos os Dragon Wave já com 3 Arcane Boot, um BKB, uma Mechanasm, um Hood of Defiance, portanto... A nível de itens, isto, o melhor que tem os Paradox é o Vladimir e a Shadowblade. E agora umas Travel Boots, Boots of Travel, para o... fugiu-me aqui o nome... O Dome. Para o Dome, exatamente. Dome. Portanto... O Dome também já está com itens bons, na minha opinião. Eles já conseguem ir roxando muito bem. Sim, mas ainda está um bocado em desvantagem no que diz respeito a itens e a farm, comparativamente. Sim, verdade. Portanto, todas as equipas a acalmarem, mais uma vez, vamos já com 20 minutos de jogo. O que é que estava a... Eles agora só precisam dar ali um babysitting ao Glossy, na minha opinião. Ou se calhar ele nem precisa, se calhar eles agora andam os 4 juntos e o Glossy fica a farmar mal ainda. E eles conseguem puxar muito bem, porque tem um RP e só o RP mais o wall do Darkseer já destrói tudo. Mais ali o Rubik a gamar as ultis, que há um bocado gamou o Volt e foi um Volt muito bem executado. E portanto, tu achas que neste momento vamos ter uns Dragon Wave, salvo seja a expressão, Gyro dependentes, é isso? Achas que se o Gyro conseguir continuar a farmar, e a ser, atenção que temos aqui uma smoke, mas se o Gyro farmar bem, que vai certamente levar a sua equipa à vitória? Eu acho, sinceramente. Temos aqui então o Initiate, a Naga conseguir dar ali a canção para isolar o Magnus. E agora contra o Initiate. Exatamente, saiu o guarda do Doom, ficam ali 3 heróis em muito mau estado e cá uns 2 por morrer, morre também agora o terceiro. Vai também que tiram ali o Magnus, uma grande fight, caem também 3 heróis dos Paradox. Atenção que isto está aqui muito ranhido, caso ele vá muito dano ali do Gyrocopter, vai ser ele ainda o stand para cima do Doom. E o Glossy Banana vai-se embora, mas aqui uma grande fight, um bom counter initiate por parte dos Paradox, mas depois a vir ao de cima também ali aquele tal Gyro que estavas a falar. Mas a verdade é esta, que morreram 4 dragões. Mas o Gyro rodou bem agora. Ele rodou bem agora. Apesar de não... acho que ele só matou um, não sei, exatamente, matou a Naga, mas rodou muito bem. Mas claro que se tivesse mais cedo, se calhar ajudava a equipa e conseguiam ganhar a teamfight. Sim, mas provavelmente eles... Ali o ulti... Provavelmente sim, eles não queriam envolver o Gyro nesta... Lembro-te que era uma tentativa de gank. Foi lidado com o counter initiate por parte da Naga e depois foi aquilo, um barco muito bem mandado pelo patrão. Eu acho que eles não achavam que estavam os 5 juntos. Os Dragon Knight não achavam que eles estavam os 5 juntos. Já sei desse caso, entretanto temos aqui um initiate em cima de Victor X. Muito bem, portanto agora o Doom a cair, um aquilo que vai para o Lion novamente. Uma boa pick, exatamente. E temos isto. Foi uma pick muito importante. Ali no Doom, o Doom vai ser muito fatal no jogo. E apanharam-no agora bem, portanto. Mas isto não anda nem desenda, como se costuma dizer na minha terra, ou seja, as equipas, apesar de estar a ver... apesar de estar a ver algumas kills e tal, a nível de torres a vantagem é para os Dragon Wave, têm 2 torres contra uma, mas lá está, ainda não há uma equipa clara para vencer este jogo, portanto qualquer das equipas pode ganhar. A vantagem está neste momento do lado
dos Dragon Wave, mas uma teamfight bem conseguida pode mudar isto muito rapidamente, na minha opinião. É verdade. Porque nota-se que os Dragon Wave estão a ganhar por XP e Gold, mas não por muito. E se perdem agora uma teamfight, levam um wipe, os Paradox ganham. Olha, e os Dragon Wave deram agora ali um dewarding na zona do Roshan. Poderemos ter aqui o primeiro Roshan do dia. Ou da noite, como preferirem. Exatamente. Ai, na tanquear o Roshan é que é capaz de não dar muito jeito. Vamos ver. Os Paradox não se apercebem e tentam levar aquela torre de cima. Mas a verdade é que este Roshan também não está aqui propriamente depressa. Portanto, pode ser ainda que os Paradox deem conta. Estão ali os 5 jogadores do Dragon Wave. Os Dragon Wave já devem estar a perceber alguma coisa se está a passar. Mas vão-se contentar por levar esta torre e vão deixar o Roshan, que provavelmente vai dropar a Aegis para o Glossy Banana. Será isso, penso eu. Acaba mesmo por cair a torre do top. E este é o primeiro Roshan do jogo, vai então para os Dragon Wave e para o Glossy Banana. Portanto, agora é uma má altura para os Paradox procurarem fights e é uma excelente altura. Exatamente, e já o Gold com o Glossy Tank, já tem 2k. Já tem 2k e 600, já tem um BKB, já tem um Elmo de Dominator. Os Paradox tentam fugir à teamfight, mas tentam aproveitar alguma coisa dando ali push na torre, mas saem TPs aqui para cima. Não saem nada TPs, sai o fake TP. Só mesmo ali o Rusty é que apareceu. Agora foi aqui uma falta de comunicação dos Dragon Wave. Porque eles deram TPs, cancelaram e o Lion, coitado. O Lion a morrer e bem os Paradox a conseguirem levar aquela tier 2, a conseguirem contrapor bem a perca do Roshan com duas torres, portanto a ser bom para eles, o que acabou por acontecer. Isto, claro, se não se meterem numa teamfight, porque se meterem numa teamfight é capaz de ser complicado. Stelis, estás a ver estas equipas a jogar, reconheces alguma semelhança no que eles estão a fazer hoje relativamente ao que fizeram contra a tua equipa? Ou estão as equipas a jogar de uma forma especial hoje? Acho que estão a jogar mais com o que sabem, que é ficar a farmar e ir agressivo. Tentaram ganhar na agressivo no início, não conseguiram e agora vão continuar a farmar. Para depois fazer uns pushzinhos. É um Dota normal, eu acho. Para ambas as equipas. Os Paradox não conheço muito bem, mas sei que os Dragon Wave são assim. Continuam os Dragon Wave tentar guardar ali tudo o que podem, mas os Paradox também têm as suas wards e têm neste momento uma muito boa visão do que se passa, principalmente no seu lado do mapa. Como tu disseste, bem, estão as equipas a farmar, apenas isso. Os Dragon Wave um pouco mais de um lado para o outro. Tentarem... E agora vai ser ali uma butterfly para o Glossy. Eu acho que agora o Doom ou o Kunkka. Mas também aqui o que pode acontecer é que a Naga também pode virar para carry. Mas também isso é muito late game. E a questão é porque se... agora duvido que consiga virar rápido. A questão é se eles conseguem chegar a esse late game e neste momento o Glossy põe-se ali sozinho a tentar levar esta torre. Começa a haver ali a aproximação por parte dos jogadores de Paradox, mas esta torre caiu-se em grandes dificuldades. E agora é a vez dos Dragon Wave puxarem a bot lane. Sai ainda o stun do Glossy Banana, vamos ver quem é que vai dirigir, é o patrão. O patrão tenta fugir, a pôr-se fora de alcance, entretanto o Sylas consegue levar uma torre. E temos aqui o Initiate no meio, exatamente em cima do Kazu. O Kazu vem muitas dificuldades contra 3 adversários, vai provavelmente cair. Cai mesmo. Exatamente. Aquilo ali no Rusty, portanto já saiu. E agora um BKB. E ali uma BKB? Deve ter sido ali um misclick, provavelmente. É, não há outro motivo para explicar este BKB do Glossy Banana. Já não estava ali ninguém. Mas eu acho que ninguém viu, Não tinha lá a Warch, não. Ninguém viu, portanto. Eles agora têm que. Não, mas ele tem a Aegis, ainda podem continuar a jogar arriscado. Sim, eles agora penso que. Levar ali a torre do meio. É, vão tentar puxar essa mesma torre. Está ali o. O Fictarex a tentar dar alguma visão, mostrar aí tudo o que se passa, mas não se pode esticar muito porque estão ali todos, ou praticamente todos os jogadores dos Dragon Wave. Esta torre já começou a levar dano e provavelmente vai cair muito rapidamente também. As ilusões da Naga aparecerem ali. Portanto, temos aqui as equipas a movimentarem-se um bocado na jungle dos Paradox, aquela ilusão da Naga dando visão. Mostrar o que é que os Dragon Wave planeiam fazer.
lá entra toda ela, mas lá está, os paradoxos. Eles não querem arriscar agora. Ou estão à espera, exatamente, estão à espera da próxima Creepwave e agora. Os paradoxos. Os paradoxos não querem dar a iniciação, os Dragonwave não Radiance querem dar a iniciação. Sim, vai ver teamfight agora. Esta é óbvio. Radiant structures are fortified. Eles para darem fortify, eles querem uma teamfight. Deve ser agora a iniciação da Naga, que eles devem estar ali a comunicar. Nota-se ali um bocadinho da Naga ficar parada. E se calhar vai ser agora. Vamos ver para já. Exatamente. Ela está ali à frente. Vamos ver onde é que está a Naga. Eles já se voltaram. Top tower is under attack. Mas olha ali o posicionamento do Rubik e o Lion, estás a ver? O Lion sim, eu também. Atenção, esta torre ainda não caiu, ainda está de pé, as equipas estão ali um pouco expectantes, estão as equipas que estão a fazer o trabalho, acaba mesmo porque a tier 2. Acho que Fortify não valeu muito, visto que não quiseram lutar. É, não arriscaram. E olha, os Dragonwave não querem mais nada, vão-se embora. E os... Estão a jogar bem os Dragonwave, têm o map control, portanto. Tem o map control, tem a Aegis, só resta ali. Não precisam de arriscar. Ali a torre do top e do bot, provavelmente. Se vão defender ali o bot, que o bot está a ser puxado. Dyer's bottom tower é linda, o Rubik e o Lion, os dois. E os Paradox, com isto perderam uma torre sem dar qualquer tipo de contestação. Agora estão ali a aproveitar para fazer de ward. Ou pelo menos para colocar uma sentry. Não conseguem ver aquela ward ali dos Dragonwave. Já consigo. Mas atenção, temos aqui um grande RP do Magnus em cima dos jogadores dos Paradox. Caem já 3 jogadores de Paradox e ainda nenhum dos Dragonwave. Muito bem jogado, excelente. O jogo é dos Dragonwave. Eu acho que o jogo é dos Dragonwave, sinceramente. Esta teamfight agora valeu muito. E agora provavelmente vão puxar ali o meio ou o bot. É o bot, exatamente. Não, vai ser um meio e isto poderá, é o meio. Se os Dragonwave se comprometerem nesta teamfight, isto poderá ser tier 3 para os Dragonwave, vamos ver, se não tem ali muitos creeps. Exatamente, mas o acho que ainda acontece. É, mas e também vai acabar agora a Aegis do próprio mas foi do, bem. Do Glossy. Forçaram o buyback ali da Naga, agora vão puxar o top, estão a jogar bem. A nível net worth. Acho que era esse o objetivo. Sim, foi muito bem conseguida aquela fight para os Dragonwave. A nível net worth, isto está equilibrado entre o Glossy e o Doom. A verdade é essa, e o Victorex. Mas os restantes companheiros, está ali tudo também... Quer dizer, acaba por estar tudo equilibrado, mas a verdade é que os Dragonwave têm sempre conseguido levar a melhor nas teamfights. E portanto, apesar de haver dinheiro de ambas as partes, os itens não estão a ser assim tão determinantes. É isso que eu estava a tentar dizer. Exatamente. Quem está mais a aumentar ali nos itens é o Jaio. Provavelmente agora fazer uma MQB. Não. Depende mesmo. Não, ninguém tem Butterfly do outro lado. Também ninguém pode fazer Butterfly do outro lado. Só a Naga mesmo. Mas a Naga devido que vai virar para carry. Porque o Domi e o Kunkka são de Strength. Eu queria-te perguntar, portanto, neste momento, visto que os itens não estão a fazer assim tanta diferença e que os paradoxos neste momento estão um pouco a perder o controle do jogo, o que é que pensas que os paradoxos deveriam procurar neste momento para tentar inverter esta situação? Sinceramente, agora é um bocado difícil de dizer porque eles agora não se sentem juntos. O Glossy está a ter a farm, não foi gankado no início e isso provavelmente levou a snowball ali dos Dragonwave. Eu relembro que a nível de XP a vantagem é de 7k5 para os Dragonwave e de gold é de 5k. Portanto, apesar de haver ali algum equilíbrio no network dos heróis. Exatamente. Agora é um pouco difícil de encontrar. Saber quem é que vai ganhar. Não, saber quem vai ganhar não, porque na minha opinião quem vai ganhar são os Dragonwave. Porque eles já têm muita vantagem. Tirar ali com o tier 3, provavelmente. Tier 2. Tier 2 aqui do bot e parece-me que os Paradox estão à espera. É deles, é deles. Que o Roshan renasce para depois sim procurar uma teamfight. Ou seja, eles estão ali a colocar umas wards, ali muito perto da jungle do Roshan. O problema é que neste momento não estão a defender a bot lane e esta bot lane está seriamente ameaçada. Estão ali só posicionados para a tier 3, vão deixar cair a tier 2 e com isto ficam apenas com uma tier 2, que é a tier 2 do bot. Radiant's top tower has fallen. E o Glossy não ser greedy a... aqui um berro normal, para ignorar um bocado. Acontece, são deles o Glossy... shit. Sim. Foi. O Glossy ali a não ser greedy a dar gold para o Lion. Aí aqui temos o tira Naga.
o Lira Naga para fugir para a ATP. Exatamente. Agora é que vai ser mesmo difícil. Se eles agora começam a fechar, a Naga não tem ulti. É uma fight impossível. Olha, e os Dragon Wave passam ali pela zona de Roshan, provavelmente vão ver se ele está de pé, e não está lá ninguém dos Paradox para contestar. Agora vamos ver se os Dragon Wave querem ir a Roshan. O Artcell parece que sim. É Roshan e é o GG. Na minha opinião é Roshan e é GG. Agora que atenção, temos aqui a movimentação, é uma movimentação por parte dos Paradox. Os Paradox sabem que Roshan já deve estar em pé, ou praticamente quase em pé, dá um smoke. Portanto isto poderá ser um momento crucial para o GG, como tu estás a dizer, ou então para o comeback. Sai ali o... É uma fightzinha agora, o Psyche, vai ser bacana. O Psycho a dar conta ali das ilusões da Naga. Entretanto o Roshan continua a cair rapidamente, tentam ali os jogadores dos Paradox fazer ali alguma coisa, algum dano a cair. Ui. O barco do Kunga também a cair. Os jogadores do Dragon Wave a ficarem muito low HP, vão provavelmente morrer quase todos, se não morrerem mesmo todos. Há buybacks dados, o Roshan vai ficar para os Paradox, e os Paradox com uma excelente jogada conseguem um team wipe, levam um Roshan e podem... Agora é mesmo como eu te disse. Agora é que é muito lixado, como as equipas. Agora é que não sei mesmo quem é que vai ganhar, porque isto é uma fight excelente. Isto foi a coordenação tudo. É, tal o fight que os Paradox precisavam, isto vai mudar completamente. Exatamente. O que estava acontecendo no jogo. Atenção que o Racista está ali em dificuldades, ele deu buyback e vai provavelmente acabar por morrer. Ele tenta fugir como pode, os Paradox vêm a andar em overextend na procura daquilo. Mas também é outra coisa que não faz sentido, quer dizer, o Lion dá buyback, mas mais ninguém deu buyback. Não entendi muito bem essa. Exatamente. Esta do Dragon. Foi uma falta ali de parte do Lion. Dá buyback, não pergunta à equipa e... E aquela Naga Siren quase a cair para o fade vault do Hyperstone. Ali muito pouca HP a salvar o Unreal. E assim, já vamos com 36 minutos, está a ser um jogo muito interessante, duas excelentes equipas, aquilo que nós estávamos à espera no início da transmissão. Mais uma vez, pessoal, relembro, isto é a quinta ronda da Losers Brackets, já só sobram 4 equipas, qualquer uma delas pode ser a grande vencedora do torneio, mas quem perder nesta... Estou cheio de quem acha ganhar. Olha, eu sou-te sincero, eu não sei dizer quem vai ganhar, porque eu, apesar de ter transmitido os jogos de ambas as equipas, eu não vi, ou pelo menos não estava tão atento à maneira como ambas as equipas jogavam. Agora, do que eu tenho visto neste jogo, os Dragon Wave parecem-me ter uma ideia mais clara do que fazer, mas os Paradox, quando chega à altura decisiva, estão a executar melhor. Por isso acho que se vai resumir a isso mesmo, a quem executar melhor. Exatamente. Eu acho mesmo, acho que a nível de coordenação e teamfight os Paradox são melhores e têm estado melhores desde o início do jogo. Tirando ali algumas fights um bocado mal porque estão desposicionados, etc. E agora aqui o momento mais mal do Glossy. Será que ele vai Reaper ou MKB? Ou se já vai só deixar aquele slot para mais tarde, para ver se compra Reaper ou MKB? Vamos lá ver, ele já tem ali a Demon Edge, a sua Butterfly, ele neste momento já não é um bicho fácil de mandar abaixo, há pouco foi ali picado pelo barco do Kunkka e provavelmente pelo Ultimate Welder Titan, eu não consigo visualizar, mas há aqui uma smoke por parte dos Paradox. Vamos... Isto agora vai ser muito difícil, se eles agora ambos têm boa coordenação, o Glossy vai ser um monstro, não é feito? Olha, mas há double Clico smoke. O Empower do Mike. Há double Exatamente. Smoke, vamos a pensar ainda a mesma coisa. Isto será... Ele é um baitzinho, e eles vão caindo no bait, certinho e direitinho. É, o Fictor... Exatamente. O Fictor vai provavelmente cair, mas vamos... Caindo no bait, ulti da Naga, provavelmente. Cai ali o barco do Kunkka, ainda não conseguiu levar ninguém. O Magnus deu o RP, mas não apanhou ali praticamente ninguém. Estão as duas equipas a ainda conseguiu jogar, agora não, morreu ali o Magnus. Só agora dado o ultimate da Naga Siren. Os Paradox reposicionam-se para tentar levar quem precisam. O Psycho consegue levar o caso, mas também vai para onde cair. Está ali o Victorx contra o Glossy Banana. O Glossy Banana a durar muito, a levar também muito dano. O Victorx está a conseguir levar a Aegis e vai tentar sair dali para fora o mais rápido possível, certamente. O Rastia tenta também fugir dali. Não vai ser fácil, mas parece que vai conseguir. E aqui... Muito bem jogado pelo Rusty. É. Carry secured. Agora também o Force Staff do Ruby que é ajudá-lo a fugir dali. Eu não sei... Muito bem jogado.
Stylish, quem é que para ti foi o vencedor desta fight? Porque, portanto, os Dragon Wave... Foi uma confusão, sinceramente. Eu acho que se pode resumir isto. Os Dragon Wave caíram no bait, só conseguiram levar a Nugget, mas os Paradox levaram também só um jogador, que foi o Magnus, e portanto a estratégia deles... E agora aqui uma surpresa, porque no Gold Grave os coisas estão à frente, os Paradox. E agora vai ser apanhado ali o Dom. Atenção que está... Um pico muito má. É, o Dom a cair agora ali para o Darkseer. Mas estava-te a perguntar, Thalys, aquela era a estratégia dos Paradox. Era dar um bait e depois tentar levar o máximo de heróis. Exatamente. Possíveis. Eles caíram do bait nem os patinhos. Eles caíram, mas só perderam um herói que foi o mesmo que também perderam os Paradox. Portanto, tu... Exatamente. Foi uma fight um bocado confusa e praticamente acho que saíram ambos a ganhar. Se calhar mais os Paradox, porque agora subiram um bocado no Gold Graph. Mas agora também podem perder a linha T3. Com a pica agora do Doom. Agora o Doom está mal posicionado, portanto. Os Dragon Wave vão a toda a velocidade para a Mid Tower. A Tier 3 também. Mas o Doom tem buyback, podes lembrar. Eles estão a tentar forçar o buyback. Talvez seja mesmo isso. O Gero não tem buyback. Mas já vai ter. Mas vamos lá ver, se não é só mesmo isso, se não é o tentar forçar o buyback. Eu peço desculpa, pessoal, estou aqui com um pouco de soluços. Estou aqui a tentar. Ah, mas ele agora não vai dar buyback, porque agora 10 segundos. Dire's top tower is under attack. As equipas com wards em tudo que é ponto do mapa. O que é que tu achas? Achas que o Glossy vai em main mode? Raper? Eu penso que não. Isto, apesar de ele estar duro, por assim dizer, não está tão duro para garantir que aguenta uma Raper. Poderá ir outro item. Exatamente, eu acho que se for 50 a 60 minutos ele faz a Raper. Eu gostei, por acaso, que estou a ver onde uma Raper. Vamos lá ver se ele depois te faz a vontade, se necessário. Mas lá está, as duas equipas, como tu disseste há pouco, a jogar em Chinese Dota, mais hard. Exatamente. Mas que está a ser um jogo muito interessante, está isso mesmo, não há a mínima dúvida. E se há pouco estávamos aqui, tu e eu, a dizer que os Dragon Wave pareciam ter tudo encaminhado para a vitória, lá está, gostou aquela team fight. E depois aquela fight mudou tudo, exatamente. Portanto, já vamos... E até que os Dragon Wave têm a melhor team fight, mas eles executaram muito bem as coisas. Os Paradox. E também o Doom deu logo focos ali no Rubik, a não deixar que roubar nada. Portanto, tentam os Paradox limpar ali uns creeps, farmar na bot lane. Provavelmente vão tentar, talvez até puxar, está ali o Unreal e o Patrão. Os Dragon Wave têm 3 heróis ali na zona do meio, mas não me parece que estejam muito interessados em puxar. Está ali o Glossy Banana a fazer aquilo que tem feito praticamente o jogo todo, farmar. E já tem 3.1k de gol. Estamos agora os Dragon Wave a movimentarem-se para defender esta tua roupa. Não será para defender, será provavelmente para dar o deny. Estão as ilusões da Naga. Não dão o deny ainda à toa. Vamos ver se acabam mesmo por não dar. Portanto, está ali este Siege Creep a levar a torre. Portanto, neste momento. Siege Creep MVP. É verdade, neste momento os Dragon Wave devem se ter arrependido de não ter dado a deny. E MKB agora, pelo zero. Deixou-me um bocadinho triste, digamos. Ele ligou a MKB? Ah, ele levou o item, comprou o item, para ele fiz aqui confusão. Exatamente. Sim, eu percebi. Peço desculpa. Eu pessoalmente também também gosto bastante do MKB. Numa teamfight poderá também ser muito importante. Principalmente para dar aqueles sandinhos. Mini bash e não há miss, portanto é bom. Apesar do outro lado terem butterfly, mas. Portanto, ele pode vender a qualquer altura e fazer a Raper. Exato. E é que eu gostava mesmo. Vamos lá ver como é que as equipas resolvem este jogo, as equipas a sentirem que este é um jogo muito importante. Lá está, quem perder fica fora do torneio, fica em quarto classificado, garante os prémios que a Imperium Multimai oferece, que são 5 vales para o quarto classificado. Quem ganhar vai com os Timor Offlane Pro na grande final, onde irão defrontar os Kick, um jogo que vai acontecer no domingo à tarde,
resta ainda saber as ordens. Entretanto, podemos ter que eu iniciei o Psycho ali a usar a sua ult muito bem. Sai ali o arco do Kunkka. Temos aqui muito dano a sair de um lado e do outro, ainda ninguém a cair. Vai cair ali primeiro o Unreal para o Glossy Banana. Vai também cair o patrão, provavelmente, ali muito dano a ser levado e vai novamente para o Glossy Banana. O Fictarex está ali também a sofrer bastante de todos os jogadores dos Dragon Wave, mas cai também para o Glossy Banana. Portanto, isto agora tentou ali recuar o caso e está-me a faltar o jogador, mas é o Silencer. Mas agora o problema é que não há dom, portanto eles podem continuar a puxar. É ainda o Fortify numa tentativa de atrasar os Dragon Wave na torre, mas é apenas lá está isso, apenas isso mesmo, atrasar esta tier 3 cai a toda a velocidade e provavelmente isto vai ser o Barret para os Dragon Wave. O Doom já está ali, deverá ter dado buyback, eu não consegui ver. E caem já os Millie Barretts, os Range Barretts também vão cair, é dado ali o Mike para garantir que ninguém sai. Por parte dos Dragon Wave, lá está, as Rangers Barracks vão agora provavelmente cair, e isto é um momento muito importante para os Dragon Wave, finalmente conseguem abrir a nós, por assim dizer, rebentam ali com as Barracks, ou pelo menos com as Rangers Barracks, com as Millie Barracks, as Rangers Barracks ficaram ali muito em baixo. Não quiseram arriscar. E assim é mais forte para o Glossy, vai ter ali a bottom lane, consegue puxar mais, provavelmente a D2. Eles querem fazer Rosh, mas o Rosh não está. Eles movimentaram-se para ali, o Rosh não está, não deverá faltar muito, mas os Paradox também sentem que exatamente os Dragon Wave poderão ir à procura do Rosh. O Espírito Elder Titan vai também purificar se ali Rosh, não há. Muitas smokes neste jogo. Sim, agora aqui mais uma smoke. Agora sim, e sai ali uma sentry que pode ser fundamental. O Fictor S vai ali à frente. Vamos ver, eles estão à procura de alguém dos Dragon Wave. Vamos ter aqui o Initiate, o Doom ali no meio de 13 heróis. Leva ali o X, começa ali a levar dano, mas ainda não levou nada para além. O Ultimate Kunkka a levar o Psycho praticamente. Que lindo RP! O Fictor X também conseguiu levar mais um. Neste momento estão dois jogadores dos Dragon Wave já mortos. Morre agora o terceiro, que foi o Glossy Banana, o carry dos Dragon Wave a morrer. Sai ali um buyback. Morre mais um jogador, mas era de outro buyback. Portanto, dois buybacks a serem forçados pelos Paradox. Muito finido o jogo. Eu acho mesmo que a Reaper agora era a mesma solução. Tem mesmo que ser, melhor. Porque ele, como pudeste ver, ele agora não deu muito damage. O Magnus deu RP aos 4, mas ele não deu muito damage. Também porque o Doom tem muito armor. 5 mais 20. E neste momento, depois de mais uma teamfight a favor dos Paradox, que segura, por assim dizer, um pouco mais este jogo para eles, ou seja, se eles pudessem esta teamfight, seria muito provavelmente o push final dos Dragon Wave. O Roshan já está up, estão ali os 5 jogadores dos Paradox perto dele. Este Roshan é muito importante, porque agora tem X e Aegis. E agora pergunto eu quem é que vai conseguir meter este Roshan. As duas equipas, lá está, os Paradox já podiam ter ido atrás do Roshan, optaram por não ir. Não sei se não se sentem confiantes o suficiente para matar o Roshan em tempo útil, se não querem arriscar morrer ali numa fight. Entretanto, leva aqui o X o Doom, muito dano a cair em cima do Doom, o Doom a cair muito rapidamente. E aquele aí é para o Hyperstone. E agora saindo o problema agora foi este, é que o Fictor está a ser apanhado muito sozinho. Radiant's bottom tower is under. Isto é praticamente um troll, na minha opinião, mas... Sem Doom... Porque se ele não tivesse tido caso. Sem Doom este Roshan não vai ter muito contest e ele, provavelmente, lá está, nem sequer vão tentar defender o Roshan, os Paradox. E isto agora sim... Exatamente, e pode levar o GG. Isto agora fica muito, muito complicado para os Paradox que vão provavelmente, se quiserem, levar a melhor sobre os Dragon Wave, ter que matar duas vezes seguidas o Glossy Banana. O Glossy Banana que neste momento... bate em single right click cerca de 400, exato, 401, 411, peço desculpa. Portanto, não vai ser fácil, pelo menos sem... És bom, matemática, tu gostas de nem por isso, mas pronto, safámos. Radiant's bottom tower is under attack. Cai entrando aqui a tier 2 do bot. Radiant's bottom tower has fallen. E vai agora a equipa do Dragon Wave tentar puxar esta bot lane, e se eles conseguirem levar as barracks daqui, será uma questão de tempo até aos Paradox
darem o gaguejo, porque com duas barracks em baixo, provavelmente não vão conseguir segurar o Dragon Lee. Está o Glossy Banana a arriscar, a aproveitar-se ali o facto de ter a Aero. Olha, o Demash com o Elder do Ball. Jesus. O Elder Titan, que é o caso, que está ali a metade da gátia. Entretanto, esta banda do Flake. Oi, essa casa? Acerca-se exatamente aqui o Vigilante. Vai cair ali o ultimate do Glossy Banana. Então está ali uma grande teamfight, o Kunkka a matar o Rusty. Está aqui muita confusão, muito dano de um lado e do outro. O Psycho vai provavelmente cair. A conseguirem duas kills muito importantes, os Paradox. Provavelmente agora não vão querer forçar muito o Dragon Wave, mas o Glossy Banana está ali totalmente fora de posição e já tinha perdido a sua Aegis. E com isto conseguem as Barracks do meio. As Barracks do meio a cair. Os Gamings, Paradox, não estão a deixar puxar. Estão a ter boas decisões. Tu consegues explicar aqui ao pessoal e a mim? Que push foi aquele do Glossy Banana quase até à fonte dos Paradox? Quase até à fonte? Não, até à fonte. Ele estava lá, ele morreu na fonte. Eu acho que eles não, sinceramente, não podiam puxar até o High Ground, ainda não conseguiam. Porque a Naga tinha ulti. Não, eu acho que a Naga nem tinha ulti. Ou deu? Tu reparaste? Eu penso que não. Eu penso que a Naga não conseguiu dar. Mas era impossível, porque olha, primeiro o Magnus focou-se muito no Silencer. Deu RP só ao Silencer, puxou cá para trás, tentaram dar bloco no Silencer, não mataram. E depois o Silencer ficou com muito HP, não é mesmo? Ainda conseguiram ganhar a fight, os Paradox. Sem o Silencer. Essa é a verdade, os Paradox saem por cima na fight, mas a verdade é que perderam aquelas mid barracks, desta vez definitivamente. Exato, também. E que vai complicar agora muito. Agora os Mega Creeps 1 vão estar sempre a vir ali por aquela mid lane, portanto, das duas uma, ou os Paradox atacam preferencialmente e quase sempre pelo meio, ou quando derem por ela, os Creeps deram cabo das tier 4. Mas o que vai decidir mais este jogo é um RP crucial, um RP que apanha 4 ou 5, apesar de ser muito difícil, porque os jogadores com esta experiência já têm um baixo nível de cultura a nível de posicionamento e... Como podes ver, ele nunca apanha os 5 nem 4, só uma vez até agora. Foi mesmo falta de comunicação. Sim, o Artcell está a falhar alguns RPs importantes. E isso está, como estás a dizer, muito bem, a custar algumas fights aos Dragon Wave, que dependem muito daquela iniciação. Apesar de não ser uma crítica para ele, exatamente, porque eu sei contra quem ele está a jogar, eles têm um bom posicionamento. E há aqui uma smoke dada por dois jogadores dos Paradox. Não sei o que é que eles estão a planear fazer, se vão tentar dar mais algum tipo de bait. Não me parece. Provavelmente deve ser um bait ou um babysitting ali no coice, que ele não morrer. Pô, porque o Victor está a ser apanhado muitas vezes sozinho e deve ser mais para protegê-lo. Sim, o Victor X neste momento tem um Assault Christ, um BKB, um Vladimir e umas Boots of Travel além dos drones. Está forte, está sendo um drone muito forte, mas não está a ser o suficiente. E como tu dizes, está a ser apanhado muitas vezes fora de posição. Portanto... Exatamente. Eu acho que o Kunkka é que está a fazer mais nas fights. Porque os bots são... Ele acerta sempre o bot. Sim, os barcos do Kunkka... Até agora o patrão não falha nenhum. Os barcos... Está muito bem. Os barcos do patrão ou matam ou deixam ali os jogadores dos Dragon Wave mesmo à mão de semear, à mercê deles. Portanto, sim, o patrão está a ser muito, muito forte. E mais uma smoke. É, agora é a vez do Dragon... Está o jogo das smokes. É a vez do Dragon Wave irem atrás dos Paradox, vamos ver se vai acontecer alguma coisa, certamente que sim. O Psycho entretanto a ser spotado, poderá ser bait. Exatamente. É, mas os Paradox não caem na cadeia. Ele não viu ninguém. Ele não viu ninguém, mas a smoke saiu, ele viu logo que estava alguém no high ground. É, e entretanto, estão ali, as duas equipas a movimentarem-se, mas os Dragon Wave já recuaram. Não vão arriscar muito mais. E vamos voltar ao Chinese Dota, como tu dizes, portanto 53 minutos, Frog Leaders Dota 2 Steel Series Cup, torneio patrocinado pela Steel Series e pela Imperium Multimédia, duas das melhores equipas nacionais a jogarem neste momento, e a incerteza no resultado a ser a única certeza do jogo, portanto, vamos lá ver. E já li uma satânica ali no Gyro. Gyro, exatamente, satânica, MKB, BKB e Butterfly, só te falta mesmo a Rapier. Exatamente. Isto
Eu quero é rap. Entretanto, temos ali o patrão na Secret Shop para comprar uma limonetes. Eu por acaso gostava mesmo de ver ali uma Reaper. Mas ele pode se calhar fazer a Daedalus. Apesar de não ser muito comum no Gera, mas... Temos aqui os jogadores dos Dragon Wave a movimentarem-se na bot lane, na top lane, peço desculpa. O Zero à frente a limpar o caminho para os creeps. Na minha opinião, eu acho que o Glossy devia, apesar de ser, não, agora não, porque agora precisa mesmo das Boots of Travel, mas no início ele devia ter feito threads, porque ele foi mais uma build mais damage, só tem ali Butterfly para lhe dar attack speed, não concorda? Portanto, que ele, desculpa, eu estava aqui a ver o posicionamento de Magnus, não te ouvi, repete por favor. Estava a dizer que o Gyro devia ter ido por umas threads no início e não umas phase, porque ele tem poucos itens de attack speed, só Butterfly. E era bom agora ele ter um attack speed nas teamfights, porque damage já não lhe falta. Sim, agora ele lá está, até só temos aqui um initiate do Fictarex em cima do Hyperstone. Está também ali o Psycho. Atenção que a canção da Naga apanha dois. Isto vai ser feio para o Fita, porque ele já não tem BKB. Mas atenção, para dar aqui para estar ali maior dificuldade são mesmo os jogadores dos Dragon Wave, se bem que há ali uma tentativa de dar comeback por parte dos Dragon Wave, sai uma kill para cada lado e vai back por Magnus, morrem ali 92 de um lado e outro, mas parece que os Dragon Wave estão a levar a melhor nesta fight. O Fictarex está ali muito pouco HP, acaba por morrer para o Glossy Banana. O Silencer está ali a apanhar literalmente do Glossy Banana e vai levar ali ainda com o stun. Portanto, vai provavelmente ser mais uma kill para o Glossy Banana. E isto... Ele não quer ficar. O que é que o Andrew está ali a fazer? E é um Rampage e um Team Wipe para os Paradarks. O Glossy, ele estava com o Iron Shell, mas ele não quis para o Darkseer lhe roubar aquilo, ele estava a andar à beira dele. Exatamente, eu não queria dar ali, portanto, aquilo ao seu companheiro. Forçam dois buybacks dos Paradox, mas 2 contra 5 não. Isto deve ser o Gaia, provavelmente. 2 contra 5 não vão ser provavelmente o suficiente. As Tias 4 começam a cair, sai ali. Oi? O barco do Kunga, mas aquele BKB a ser utilizado na perfeição. O Glossy Banana vai levar provavelmente ali o patrão vai morrer exatamente para o Glossy Banana. E o Fictarex também está ali mesmo quase a morrer. Isto é, se não é o Gaia, é mesmo uma questão de fé por parte dos Paradox. Quem é a primeira tier 4 é dado Fortify para a segunda, não querer imediato. Os jogadores dos Dragon Wave estão a muito pouco HP, alguns deles, mas vão comprometer-se, vão levar o tier 4 e vão para o Ancient. O Fico jogou muito bem mesmo. Fictarex está ali a tentar fazer alguma coisa, mas não consegue, portanto já tem mais dois companheiros aqui para ajudá-lo. Sai ali o ultimate do caso, mas não conseguir matar ninguém. Ali os jogadores dos Dragon Wave que estão a um desespero de morrer, o Magnus era um deles. Continua o Ancient a cair muito rapidamente. Vai ser o Gaga a favor dos Dragon Wave. Este Ancient não vai durar muito mais tempo. Ainda há aqui uma tentativa de defesa por parte da Naga. Eles não querem mesmo perder. Isto está, estão ali muito bem esperados que saltar até o último segundo, mas agora cai o Gaga. Agora cai o Ancient, quer dizer, e é o Gaga. 57 minutos, como tu estás a dizer muito bem, um grande jogo do melhor que o Dota português tem para oferecer. Podia-te um comentário geral ao jogo, Stylish, o que é que gostaste, o que é que não gostaste? Eu sinceramente gostei ali das rotações dos Paradox, rodaram muito bem, boas decisões. E ali os Dragon Wave. Os Dragon Wave, apesar de terem ali um mau posicionamento às vezes, serem casos muito na teamfight por causa do Dom e o Kunkka, mas muito bem jogado pelos Paradox, na minha opinião. Apesar de terem uma equipa menos boa no late game. E, portanto, foi aqui um jogo bastante equilibrado. A nível individual eu gostava de destacar talvez, desculpa, o Glossy Banana e o Patrão, penso que foram os dois melhores jogadores de cada equipa. Exatamente. Neste jogo. Eu também gostei muito de ver o Rubik. O Rubik roubou muito bons ultis. Sim, o Patrão também jogou muito bem, uns bots excelentes. Eu acho que ele não falhou nenhum, na minha opinião. Pelo menos ao vê-lo jogar, acho que não falhou nenhum. E é assim, pessoal, foi o primeiro jogo, é verdade, é o primeiro jogo que eu pus os Paradox ao Dragon Wave. Em breve iremos ter o segundo. Exatamente. E eu não sei se o Stylish vai poder estar connosco. Não. Mas eu já estou aqui a falar com o FaZe e exato, vou ver se ele pode...
a tal questão que tínhamos falado. Eu voltarei então dentro de breves momentos para vos trazer o segundo jogo, espero eu que acompanhado. Caso contrário, farei o cá sozinho e por isso mesmo, pessoal, até já e mais uma vez muito obrigado, Célis, por toda a sua disponibilidade. Obrigado, meu. Muito obrigado. Até logo, pessoal. Até logo. Até já, pessoal, ainda. We'll be right back.
Olá pessoal, estamos então aqui para o jogo 2 que opõe os Paradox aos Dragon Wave. Radiant comigo tenho novamente o Stylish. Stylish, obrigado por poder estares aqui. Stylish? Dire Team Pick. Stylish, não, mudamos aqui o Stylish ainda. Neste momento começaram então as picks e bans, para já o Lich a ser picado pelos Dragon Wave. Boas. Olá Stylish. Para já os Dragon Wave então a picarem o Lich, a banirem Nightstalker e Outworld Devour, e os Paradox a banirem o Timber só. 10 seconds remaining. Pugna. Entretanto. Vai ser um draft normal para começar. É nada. Um bocadinho assim a Liga XDL. Costuma ser assim o draft? Nada de muito, importante. De muito importante ou de muito extraordinário, queria dizer. Entretanto, Stylish, eu ia te pedir para, na tua visão, tentares descrever a quem não viu e possa estar a começar agora a ver agora a stream, descreveres o que passou no último jogo. No último jogo? Epá. Eu acho que o que ganhou mais ou menos o jogo aos Paradox foi os ultis da Naga e a coordenação da equipa dos Paradox, ou seja, os Dragon Knight estão a jogar muito bem, começaram a puxar, tiveram um mecha muito cedo ali no Seer, puxaram o meio, começaram a ter as torres, umas killzinhas, umas picks, e depois ali nas teamfights, eles eram apanhados muitas vezes pelos Paradox,